marcação do árbitro. Guilherme para a bola, partiu, ergueu, o toque de cabeça! Guilherme para a bola, partiu, ergueu, o toque de cabeça! Gol! Do Palestra! Mais uma vez, rechaça a zaga do Palestra, Jefferson. Acaba perdendo, Palestra retoma, sai para o jogo, Kleber. Arranca bem, Giovani parte para a direita, é para o Giovani a bola, pintou o gol, de novo para o Kleber, atenção, vai marcar, tocou! Gol! Arranca bem, Giovani parte para a direita, é para o Giovani a bola, pintou o gol, de novo para o Kleber, atenção, vai marcar, tocou! Gol! Laço do Palestra! Aqui no clube da Forte, a falta de certa forma, um tanto até mandrake, né? Sai o gol. Vem Palestra, pela direita Giovani. Cortou bem, mandou pra área. Atenção, chegou o Kleber, brigou, ganhou! Gol! Giovani. Cortou bem, mandou pra área. Atenção, chegou o Kleber, brigou, ganhou! Soltou ao seu companheiro Felipe Freitas, dali com o Guilherme. Guilherme na esquerda, Kleber. Passa o pé em cima da bola, prende, leva bem o Kleber. Perna direita, clareia para o tiro, ainda o Kleber. Vai para mais uma finta, soltou na entrada da... Kleber para a sobra, vamos lá Kleber, solta essa bola garoto. Escapa bem no primeiro marcador o Kleber. Põe a bola à frente, vai para a jogada pessoal. Deu nele o marcador e ao Cooper. Pela esquerda, Bruno. À frente para o Kleber. Bom centroavante o Kleber. Vai para cima da marcação. Leva, mas toma a butinada. Defesa. Vem para o contragolpe o Palestra. Bola para o Daniel. Vamos lá, Daniel. Ganha bem o Daniel. Passa com ele. Aliás, o Kleber. Daniel está passando no corredor. Kleber fintou bem. Daniel continua livre. Ainda o Kleber rolou. Daniel para marcar. Ele domina, mas acaba perdendo a condição para a sequência. Defesa do Palestra tira. Boa, bola do Kleber, bela jogada do Kleber, abriu pela direita, tem condições o Giovani. Agora sim, põe no chão o Palestra, Kleber pro... Aí na boca do gol, desvio, sobrou ninguém do São Bernardo, tira a defesa do Palestra. Tome contra-golpe agora, Kleber. Segura, prende bem, espera o avanço dos companheiros. Gira, Kleber não desiste, é na marcação, Metin, Kleber ganhou. Na linha de fundo aí do Kleber, rolou na boca do gol, Guilherme para marcar... Responde a zaga, põe no chão o Palestra. Kleber, belo drible. Bom o passe, trabalha com ele. No fundo do campo, Kleber chega bem, sabe tudo, Kleber. Mais atrás, Guilherme, é pra marcar. Vai lá, Guilherme, capricha que dá! Entrega curta, a bola ao Caio. Caio pro Kleber, Kleber balançou. Perdeu o controle da bola, mas ainda... Palestra, Oberdan, bela jogada do Oberdan. Olha o Kleber. Aberto pela esquerda o Kleber, faz o break, traz a bola para a perna direita, manda na entrada da área, chega o Guilherme. Cássio recua, bola é curta, briga, ganha o Kleber, goleiro. Cássio recua, bola é curta, briga, ganha o Kleber, goleiro tá fora, Kleber parte na diagonal, pintou o gol, Daniel livre, viu, rolou, Daniel é para marca. Bum, o toque do Kleber, já é briga, por pouco não ganha, Ricardo.
Insiste, toma dele o Kleber. Parte para a lateral do campo, vai para cima do Ricardo. Balançou, levou bem, Gel acompanha. Ainda ele, a falta. Kleber. Parte para a lateral do campo, vai para cima do Ricardo. Balançou, levou bem, Gel acompanha. Ainda ele, a falta do Ítalo. Kleber. Sabe tudo.